Wow, what? Another one. Airwolf, flyberless, no stabilization, only mechanical. Custom made landing gear. Aluminum guns. Machine guns. Só que não dou muito zoom, senão tô perdendo. E agora? Bom. Abre o trem. Parabéns, Você deixou cair na hora que tava fechando. Agora ficou bom? Um barulho de mergulho. E tinha uma atitude espetacular.